Um táxi atropelou a uma multitude de peatones cerca de uma tienda departamental, é o centro de Moscou, Rússia, YDJ ao menos 7 heridos, entre os quais se encontram 3 mexicanos que assistiram ao Mundial de Futebol. Taxista atropela vários mexicanos. http://bit.ly/2eor5zpostedbailanetanoticias on Saturday, junho 16, 2018. De acordo com a agência de notícias Associated Press, o conductor tentou dar-se ela fuga, pero foi detenido por la polícia. Los lesionados caminaban por la banqueta, cerca de la Plaza Roja, quando o veículo los impactó. Um senhor táxi hit pedestrians em Central Moscou. Car already being cleared away. Además, los policías informaram que el conductor del taxi estaba alcoholizado, afortunadamente no rei reportes de personas falecidas ao lugar. Los heridos foram levados ao hospital mais cercano, onde serão atendidos imediatamente. La Secretaria de Relações Exteriores reportou que foram dos cidadãs mexicanas las lesionadas em Moscou, ambas com heridas leves, y não apresentam nenhum riesgo. Em relação com o incidente ocorrido hoje, o centro de Moscou, se informa que dos cidadãs mexicanas resultaram com lesões leves y que seu estado de saúde se reporta como estável y fuera de peligro. Embamex Rússia, @embamecruz, junho 16, 2018, pic.twitter.com/6pjgnbb17j, @gucode, junho 16, 2018, foto, com todos os direitos reservados a Twitter, @daily. Express animate a comentar. Queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.